O sistema agroflorestal, pessoal, visa principalmente integrar as pessoas de volta na natureza, né? Criando opções de vidas muito mais sustentáveis, muito mais prazerosas, a pessoa se sentir feliz psicologicamente, enfim, financeiramente, né? De estar cumprindo uma função legal em meio à natureza, em meio a um sistema muito biodiverso, com várias espécies diferentes, né? Opções de renda diferentes. Então isso é muito bacana, pessoal. Um sistema como esse, em questão de 2, 3 anos, você não consegue mais entrar com plantas baixas aqui, né? Porque ela vai começar a sombrear, então vai dar competição, né? Então, o que a gente tem que fazer? A gente precisa abrir clareiras, né? Essa aqui é a minha lavoura de açafrão, né? Plantei mais ou menos uns 2.000 pés de açafrão esse ano, né? Ano passado, no final do ano. Então, no comecinho, plantei umas 10 no primeiro ano, depois plantei umas 100, depois já foi para 300 e agora já temos mais de 2.000 pés de açafrão. E quem sabe ano que vem, daqui a 5 anos, a gente planta 1 hectare de açafrão num sistema agroflorestal, né? Porque plantar açafrão, pessoal, açafrão é um dos principais anti-inflamatórios, um dos melhores anti-inflamatórios naturais que existem na natureza. Ele é considerado o ouro da terra, né? Então é uma preciosidade muito grande, um condimento, um tempero, é um produto medicinal, né? Muito bacana. Então, anti-inflamatórios, pessoal, a principal função é limpar teu corpo, limpar teu sangue, né? É a mesma coisa aqui, ó. Para a gente produzir alimentos saudáveis, pessoal, a gente primeiro precisa curar a terra, né? Precisa tornar esse solo saudável. E a primeira coisa que a gente tem que deixar de fazer para isso aqui ficar saudável, o solo, né? Que é a base da vida, né? É o solo, né? Então a gente tem que deixar de usar agrotóxicos, né? Agrotóxicos são coisas que matam, né? A gente vive a cultura de matar, né? Ah, para você plantar você tem que matar, tem que passar agrotóxico. Aqui a gente mostra que não é necessário, né? Então toda essa biomassa aqui, que eu manejo constantemente, que eu derrubo, boto no chão, vira o adubo. E isso começa a curar o solo, começa a nutrir ele, começa a mineralizar ele, né? O solo começa a ficar muito mais poroso, as plantas se sentem muito mais confortáveis. Isso passa para as plantas e depois passa para quem se alimentar dessas plantas, né? Então a gente mostra aqui um caminho muito bacana que funciona, né? Usando a sabedoria e aprendizado do dia a dia que a gente tem aqui dentro, né? Que eu já faço isso aqui há 5 anos, estou desenvolvendo essas metodologias de trabalho, né? Então já começa a ter resultados muito bacanas, né? E a açafrão é um produto muito valioso também, então por isso que eu invisto muito nele. Então é isso, pessoal, né? Primeira coisa, temos que deixar de usar agrotóxicos, né? E começar a plantar florestas e manejar essas florestas, para essas florestas, essa biomassa, esse carbono voltar para a terra, isso aí se decompondo graças à vida que tem no solo, né? A microbiologia do solo, né? E isso passa para as plantas, e as plantas depois passam para você, né? Se teu solo está saudável, teu alimento vai estar saudável, né? E aquele que se alimentar disso vai ficar saudável também, né? Mas a partir do momento que teu solo está doente, as plantas vão ficar doentes, né? E quem se alimentar disso vai ficar doente também. Essas são leis da natureza, pessoal, não temos como fugir disso. Aqui a gente está provando o contrário, né? Trabalhando a favor da vida, né? Criando áreas de integração permanente, altamente sustentáveis, altamente produtivas. Beleza?